sufocado aos vossos olhos. Em um sonho profundo de lágrimas, ao terror escondido e preso nas profundezas eternas desta solidão. O abismo indefinido sobrepõe a falsa consideração desta vida, submergindo ao terror que aos vossos olhos ficarão na memória para a eternidade. Trago a vocês. Família é atormentada por entidade. Pesadelos. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou aqui em frente à casa da Isabela, tá? Vou estar tocando a campainha agora, chamando ela, ok? E é isso aí. Cara, não tenho noção do que tá acontecendo, só recebi uma ligação, vim correndo pra cá, certo? E é isso, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Olá, tudo bem? Tudo. Opa, tudo com licença. Boa noite, tudo bem? Deixa eu dar a mão aqui pra vocês. Tudo bem? Desculpa estar dando a mão esquerda aqui, eu tenho que segurar, tá? Tudo bem? Tá? Eu vou colocar mais baixo aqui. Pessoal, tô aqui com a família, tá? Tudo bem com vocês? O que vocês estão passando? Vocês podem encostar aí, por favor, pra que a gente... o portão? Fechar o portão aí, né? Porque às vezes... Isso. O que tá acontecendo, pessoal? A gata tá tendo um forte pesadelo e... Ela fica... tem um pesadelo dormir. Muito forte, sim, ela não fica, dormir não consegue dormir direito. Às vezes eu choro. É. Certo. Bom, pessoal, tô aqui, tá? Vendo que eu posso estar resolvendo aqui. Eles estão me passando. Virar aqui pra mim. Tá? Pessoal, tô aqui com a família, ok? Estão me passando o que tá acontecendo, certo? A Isabela tá tendo pesadelos. Né, pelo que eles estão falando aí. A gente pode estar entrando aí, vamos lá? Vamos. Vamos lá, pessoal. Vou segurar um pouco mais alto a câmera aqui, apagar a lanterna de teste, de peito. Posso entrar? Com licença, eu vou desligar a lanterna de teste aqui, porque não tem necessidade aqui, tá? Eu peço licença aqui, tá bem? Tá? E aí, Isabela? Como é que tá as coisas? Não tá legal? Não. Não tá legal? Não tá legal? Mais ou menos. Então, tá mais ou menos? Mais ou menos as coisas. Tá, eu posso estar sentando aqui? A gente pode sentar? Deixa eu só tirar aqui as baterias aqui. Pessoal, tô tirando as baterias do bolso aqui, tá? Pra mim poder estar sentando aqui. Deixa eu focar aqui neles. E a esposa do senhor? Ah, ela tá com infecção divina, tomou injeção e tá dentro de casa, tá no quarto lá. Tá no quarto, tá deitada? Ela tomou injeção, tá descansando? Tá descansando e tá tudo bem com ela, tá. Tirando isso? É. Bom, pessoal, tô aqui novamente. A Isabela fez uma ligação, não me explicou bem o que tava acontecendo, só falou que não tava legal. Tô retornando aqui, certo? Espero estar ajudando com o que tá acontecendo. Tá? E eu vou estar fazendo algumas perguntas aqui pra eles, até mesmo em relação aqui ao local, tá? Andam tendo manifestações aqui nos lugares aqui? Não. Não? Não voltou mais aquilo que estava? Não. Bom, menos mal. Só que ela acaba tendo esses pesadelos, correto? Sim. Eu ia perguntar, me desculpa essa pergunta, mas você sabe o horário que ela nasceu? Mais ou menos o horário, não precisa ser perfeito. Você nasceu na madrugada, foi à noite? Nasceu de manhã. Foi de manhã, cedinho, na parte da manhã. Tá, só pra mim estar juntando algumas coisas, tá? Bom, essas coisas pra você, Isabela. Quando você tem esses pesadelos que você tá tendo, você acorda, isso tá te prejudicando durante o dia? Tá. Tá prejudicando, né? Tá. Isso acaba levando durante o dia todo, fica na sua cabeça essas coisas? Fica, não é legal, isso não é legal. E acaba acarretando aí no seu estudo, na sua vida pessoal, né? Esses dias atrás eu tive paralisia do sono. Paralisia do sono. Uhum. Uhum. E o senhor tá acompanhando isso aí, tá vendo ali durante o quarto, segue alguma coisa, ela acaba falando sozinha, você tenta ajudar ela. De vez que ela fala. Ela fala algum nome, a voz muda. A voz muda. Muda também a voz? Cara do céu.
Bom, eu vou estar fazendo o seguinte. Eu vou pedir só um segundinho pra mim fazer algumas perguntas pra ela, tá? Umas perguntas eu não vou desrespeitar de forma alguma, correto? Eu só vou pedir só um segundinho, um instante, que eu possa estar em particular com ela, uhum. Tá? Tá bom? Eu peço só um segundinho, eu já chamo o senhor. Tá bom. Isabela, você pode sentar aqui do meu lado aqui, ó? Senta aqui do meu lado, por favor. Tá? Eu vou posicionar a câmera aqui, pessoal. Ok? Deixa eu virar aqui, vou posicionar a câmera. Espero que a câmera esteja pegando a gente aqui, ok? Deixa eu deixar certinho aqui, certo? Ok? Bom, Isabela, primeira coisa, eu só peço que você me responda com sinceridade todas as perguntas que eu vou te fazer, tá bom? Tá? Eu sei que não é fácil o que você já passou aqui nesse local, certo? Sim. E eu acredito que vocês não querem passar nunca mais um negócio desse, e aí quando acarreta coisas desse tipo, é difícil, não é? É difícil. Tá? Então eu vou estar te fazendo algumas perguntas e espero que você responda com sinceridade pra mim. Tá bom? Tá bem. Combinado? Ok. Thank you.
te ordeno que saia desse lugar e que não volte mais. Eu te ordeno que saia em nome de Padres, Filhos e Espíritos Santos. Bom, vou estar chamando aqui o pai dela agora. O senhor pode vir aqui, por favor? Pegando aqui, pessoal. Tá, eu fiz algumas perguntas aí, ok? É, essas perguntas são umas coisas mais particulares e com respeito, com certeza, tá? Pra mim poder entender um pouco mais sobre algumas coisas aqui, certo? Pode sentar lá, Isabela, ao lado do seu pai. E daí eu consigo pegar vocês dois, certo? Vou estar mostrando aqui. Bom, é o seguinte... É, eu quero sentir aqui o local novamente e entender o que está acontecendo, por isso que eu fiz algumas perguntas para ela, correto? Então o que acontece? Eu gostaria muito, se possível, tá? Não precisa se incomodar comigo, que eu me viro. Eu ia pedir muito se eu posso estar passando aqui um tempo aqui, tá? Nesta noite, nessa madrugada. Momentos que vocês vão dormir, tá? Eu vou tentar ficar aqui, eu me viro aqui, eu fico aqui, certo? Vou estar posicionando câmera no quarto dela, vou estar passando aqui a noite aqui na sala, vou ficar de olho pra ver se eu consigo pegar alguma coisa. Pode ser? Pode, eu posso? Pode. Posso? Pode. Bom, então é isso aí, pessoal. Vou estar passando a noite aqui, posicionando câmeras aqui, tá? Aqui no quarto, deixando aqui na sala, vou passar um tempo aqui, certo? E é isso, espero estar conseguindo algo, espero conseguir entender coisas aqui, espero estar ajudando a família, ok? É isso aí. Bom, pessoal, já faz um tempo, tá? Estão dormindo, já foram dormir, certo? Eu tô aqui fora, tá? Vim aqui fumar um cigarro, vou estar retornando aqui pra dentro agora, certo? Tá em silêncio aqui, tá? Apagando essa lanterna aqui agora. Ok? Só pra vocês, eles estão dormindo, tá? Deixa eu ver aqui se não tá com... Opa! Tá tudo normal, isso. Acendendo aqui a vela, tá? Tem a Bíblia aqui. Tá fazendo o seguinte, pessoal. Vou virar aqui pra mim. Vou estar fazendo o seguinte, tá? Pegando aqui o aparelho, certo? Tá ligando. Vou ver aqui a forma de mostrar pra vocês aí, certo? Ligando o aparelho, tá? Tá deixando ele aqui, certo? É o seguinte, deixa eu posicionar essa câmera aqui. Deixa eu ver aqui um lugar aqui que vai ficar legal, tá? Tem uma imagem aqui que vai ficar legal pra vocês. Ok. Eu acho que aqui deve estar pegando. Tá focando aí tanto o corredor ali quanto eu aqui, certo? Não sei se precisa de mais iluminação. Deixa eu ver se fica melhor assim. Com certeza vai ficar melhor.
o seguinte. Vou posicionar aqui. Deixa eu ver se ficou melhor, pessoal. Sinceramente, tá bem no meu rosto, não tô conseguindo ver direito. Tá? Melhor, vou deixar direto lá pra cozinha lá. Ok. É isso aí, deve estar pegando legal aí pra vocês. Eu não tô conseguindo ver, pessoal. Sério. Essa luz tá bem no meu rosto. Posso estar falando muito aqui também? Antes da Isabela ter ido deitar, eu pedi um livro pra ela. Esse foi o livro que ela me passou. Olha isso.
posicionar aqui, pessoal. Posicionar aqui, tá? Cara, foi impressionante o que aconteceu aqui. Eu tenho que falar baixo, certo? Porque eles... Opa, opa, cara, que sentimento. Eles estão dormindo, certo? Opa, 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 opa! Cara do céu, olha isso! Cara, impressionante!
Calma, calma, deixa comigo. Afasta, afasta, fica aqui. Fica aqui. Eu peço nesse momento, o que é que há, o que é que esteja aqui nesse local, eu peço a autorização de estar entrando nesse lugar. Eu peço que vós libere e me deixe entrar nesse momento. Você é louco. Pessoal, é o seguinte. Cara, deixa eu focar em mim aqui. O senhor pode acender a luz aqui? Pessoal, tá? A gente vai estar fazendo uma limpeza aqui no lugar, certo? Uma oração vai estar limpando aqui. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu tô arrepiado, certo? A gente vai estar se acalmando, rezando aqui, certo? A gente vai estar indo lá pra fora. E é isso aí. Pessoal, já passou um tempo aqui, tá? Estou aqui com a Isabela. Já tá tarde pra caramba, certo? O pai dela tá aqui ao lado. A gente tá junto. O pai dela é uma pessoa que tá em oração, certo? Tá? E o que acontece, pessoal? A Isabela... Conta aí, Isabela. Pode contar. Gente, eu não tô conseguindo dormir. Eu tô tendo problemas com o meu sono. E tá difícil. Pra vocês verem, o pai dela tá de olho aqui, correto? Tudo bem? Tá? A Isabela tá ali. Tá? Eu vou estar passando mais um tempo aqui, o pai dela tá de olho. E vamos ver o que vai acontecer, tá? Daqui pra frente. E é isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.